A gente fez este requerimento através dos nossos municípios, da população, dos bairros que não são pavimentados. As pessoas pedem o caminhão-pipa que passe água nessas ruas por conta da estiagem, por conta da poeira que está tendo nas ruas desses bairros. Então a gente estamos requerendo ao nosso secretário que providencie caminhões-pipas com água para estar aguando essas ruas, para dar uma melhor qualidade de vida para essas pessoas, já que não tem o asfalto, mas pelo menos a água passando nas ruas traz um melhor benefício. A poeira, você sabe que ela traz problemas de saúde e também empoeira casa, móveis, carros. Então, será uma boa sugestão e, com certeza, o nosso secretário atendendo esse requerimento, as pessoas vão ficar agradecidas. Ter uma qualidade de vida melhor nos bairros que não são pavimentados. Agora, está sendo organizada uma festa nordestina para este final de semana. Como que está a organização aí, vereador? Olha, essa é a 13ª edição, da festa nordestina. Eu estou estendendo o convite a toda a população para que possa vir participar, estar celebrando conosco a comida típica também nordestina, o mucunzá, o baião de dois, a embuchada de carneiro, são iguarias que as pessoas ainda não conhecem. Muitas pessoas aqui de Alto Araguaia ainda não conhecem. Então, fica aqui o nosso convite dessa festa. Ela terá fogueira, tem apresentação de quadrilha. O pessoal da melhor idade vai estar também fazendo a apresentação do seu coral, da sua quadrilha e outras quadrilhas mais. Então, vai ter muita diversão, vai ter forró, vai ter um local para as crianças ficar também brincando, como pula-pula e outros brinquedos lá. Então, a gente convida a população a vir participar. Então, fica o convite aqui do vereador Zé Ayrton, que é a minha família, a nossa família, que a gente promove todo ano essa festinha. E será uma honra em receber toda a comunidade para estar participando juntamente conosco.